Bom dia, galera, tudo bem? Estamos aqui com o Cruze 2012 automático, tá? E para quem aí já é do ramo, já deve ter pegado algo do tipo as polias dos comandos aqui do cabeçote. Elas dão vários problemas. O principal dela que começa com um ruidinho na primeira partida. Você dá a partida, ele faz um ruído mais alto, ela carregou, o ruído sana. Aqui nesse caso está no último extremo. O que acontece? Ela está com ruído constante, o carro já está falhando, já pegou uma série de defeitos no aparelho que eu vou mostrar para vocês, certo? Então aqui na questão desse Cruze aqui, já não tem mais solução, tá? Aqui a gente tem, ó, aqui a gente tem as polias novas, certo? Que o próprio cliente encomendou, as duas polias, do comando de admissão e do comando de escape. Aí, um conselho que vocês podem dar também para o cliente de vocês é fazer a troca do kit de correia dentada já. Por quê? É a mesma mão de obra, é o mesmo trabalho, entendeu? Então poupa também para ele depois de algum certo tipo de problema. Então aqui a gente vai fazer a troca da correia, das polias, beleza? Então aí a gente vai mostrar agora, eu vou mostrar para vocês a gente fazendo o diagnóstico no scanner e depois a gente faz o processo de desmontagem e montagem aí, tá bom? Ó pessoal, para vocês verem aqui, ó, uma série de erros que possivelmente pode aparecer pela falha das polias, tá vendo? Sistema de posição do eixo de comando de admissão, é quando a folia dá aquela falta de carregamento de óleo lá, ela sai de ponto. Desempenho do sistema de posição do camis, que seria o comando, tá? A posição do virabrequim. Isso aí tudo por conta da polia com defeito, ela sai de ponto e vai acusando vários defeitos. Acende a luz da injeção, tá? Que é essa amarelinha aqui, fora o ruído, né? Então, os defeitos que provavelmente vão aparecer no scanner são esses daqui, ó, certo? E agora a gente vai partir para desmontagem. Aí aqui, ó, vamos ver se dá para ouvir certinho. Aqui o carro tá quente, normalmente quando a polia tá no começo do defeito, ela não vai fazer mais o barulho, mas nesse caso aqui o barulho tá 100% do tempo. Dá uma partida aí, Cris. Tá ouvindo? Barulho bem feio. Ele até dá uma amenizadinha depois, mas continua bem feio o barulho, certo? Então aqui, ó, mesmo depois de funcionando alguns segundos, tá? Então aqui a polia tá sem condição de uso, então por isso que ele ocasiona os outros defeitos. O carro tende a ficar mais gastão, desenvolver menos, certo? Então agora a gente vai para desmontagem aí. Aqui, ó, para mostrar o início da desmontagem, a gente tira a caixa do filtro de ar, certo? Tem que tirar a tampa de válvula, porque a ferramenta de ponto vai nela. Tem que tirar a capa aqui frontal, tirar o coxinho do motor, certo? Então, assim, é um serviço um pouquinho demorado, mas, assim, não é um bicho de sete cabeças. Tem que ter a ferramenta de ponto, claro, porque mínima coisa que ficar fora de sincronismo, ele também já acusa no painel e provavelmente vai dar os mesmos códigos de falhas que tá dando com uma polia ruim. Bom, galera, aqui, ó, já desmontamos toda a parte de cima da tampa de válvula. Desmontamos aqui a frente do motor onde vai a correia. Tá vendo a correia aqui, tudo certinho. São 3 ferramentas aqui de sincronismo. Essa aqui que vai atrás dos 2 comandos. Tem um chanfro ali onde a ferramenta entra, certo? Tem ali, ó, a ferramenta que vai, deixa eu clarear aqui para vocês verem. Tá vendo aqui com o parafuso, ó? Ela serve para travar como ele é automático, serve para travar ali a engrenagem do volantinho para soltar a polia do virabrequim, certo? E tem essa daqui também que faz os sincronismos das 2 polias, como a gente vai trocar a polia para deixar ela na posição. Aqui para vocês terem uma ideia, como ela tá descarregando tanto, nem tá batendo ponto, certo? Tá vendo? A da direita aqui do escape, ela tá descarregando tanto que tá até saindo de ponto. E o ponto aqui inferior, dá uma clareada aí, fazendo favor. É bem simples, é que nem o Chevrolet comum, tá vendo? Tem um risquinho ali, que nem o Celta, a Astra, Vectra. O risquinho da engrenagem com a marca na bomba de óleo ali, certo? Então, agora a gente vai tirar as 2 polias, tirar a correia, para fazer a montagem das novas.
Ó, galera, uma dica aí importante para vocês, que a gente já sofreu um pouco com isso, então a gente repassa a nossa experiência. Na hora que for soltar as polias aqui, não usa a ferramenta para travar o comando, tá? Porque ele quebra. O ideal é o que? Tira a ferramenta, bate ela para fora. Aqui no comecinho do comando, tanto na admissão quanto no escape, ele tem um sextavado. A gente usa a chave 24 aqui, trava ele e uma outra pessoa solta as polias, certo? Porque senão você vai acabar perdendo o comando. Depois, para colocar no ponto é praticamente impossível, ele sempre fica um pouquinho fora, certo? Então tira a régua aqui traseira dos dois comandos, trava aqui no sextavado com a chave ou fixa ou combinada 24 e solta as polias. Pelo menos fica sem dor de cabeça. Aqui então, galera, ó, as duas polias velhas, certo? Aqui as duas polias novas que a gente vai substituir agora. Tá, então a de escape, aqui não tem a abinha aqui, essa aba que eu falo aqui para guiar a correia também, para não sair para fora, certo? Então aqui não tem erro, não tem como, tipo assim, se você marcar na hora de retirar, não tem como você errar, tá? Porque na verdade, se você colocar essa do lado de lá e essa para cá, mudar escape com admissão, as duas encaixam perfeitamente, tá? Então tem essa diferença aqui das duas. Aí aqui a correia vai trocar com os tensores, certo? E vai colocar a correia nova para aproveitar, porque é o mesmo serviço. Ó, então aqui, ó, colocou as polias, certo? Agora bateu o ponto certinho, perfeito. E a polia tem um aperto correto. A gente aperta com 3 quilos e no ângulo depois de 60 graus, mais uma de 60, certo? Então tem um torque correto para fazer isso, senão é perigoso os parafusos soltarem. Aí então, pessoal, ó, as polias instaladas, certo? Ó, agora dá para ver a diferença aí no ponto certinho, certo? Comando também, a régua lá encaixada, certo? Ali embaixo, onde eu tinha mostrado para vocês. Então agora é só tirar as ferramentas, montar toda a parte externa agora para a gente funcionar o cruze e mostrar como dá o resultado para vocês. Isso aqui serve tanto para o Sonic, que é o mesmo motor, tá? Que também dá bastante esse ruído. Então aí fica mostrando para vocês o procedimento ideal. Beleza? Bom dia, galera. Aí chegamos no outro dia de manhã aqui. Vamos dar a partida agora no cruze para ver como ficou as polias, se resolveu todo o defeito dele, porque como vocês viram, ela estava com bastante ruído, a gente substituiu. Vai, Cris. Ó, pode ver que não deu nenhum ruído, nada. O barulho ficou perfeito. Agora a gente faz toda a limpeza aqui superficial no motor, dá mais uma volta, passa o scanner de novo e libera para o cliente. É isso aí, então fica a nossa dica aí de como trocar as polias, passo a passo, certo? Vamos que vamos, Cartec, compartilhando sempre.